favor, São Domingos do Capim, dia 12 de outubro, vote 15 para prefeito Eduardo do Posto. Trabalho e renovação. Dia 12 de outubro, eu já sei em quem votar. É o candidato que sabe trabalhar. Homem honesto que luta pelo povo. Eduardo do Posto, candidato sangue novo. Eduardo é competente, vai trabalhar por você. Sinceridade e transparência, e o trabalho a gente vê. Por isso eu falo, eleitor, vote no 15 pra prefeito. 15 pra prefeito, trabalho e renovação. 15 pra prefeito, a cidade merece crescer. De outubro, vote Eduardo do Posto para prefeito. Dia 12 de outubro, eu já sei em quem votar. É o candidato que sabe trabalhar. Homem honesto que luta pelo povo. Eduardo do Posto, candidato sangue novo. Eduardo é competente, vai trabalhar por você. Sinceridade e transparência, e o trabalho a gente vê. Por isso eu falo, eleitor, vote no 15 pra prefeito. 15 pra prefeito, trabalho e renovação. 15 pra prefeito, a cidade merece crescer. 15 pra prefeito, Eduardo é a solução. 15 pra prefeito, ver o progresso acontecer. 15 pra prefeito, trabalho e renovação. 15 pra prefeito, a cidade merece crescer. 15 pra prefeito, Eduardo é a solução. 15 pra prefeito, ver o progresso acontecer. 15 pra prefeito, trabalho e renovação. 15 pra prefeito, é só confirmar, meu povo. 15, Eduardo 15 do Posto. Prefeito. São Domingos do Capim, dia 12 de outubro, vote 15 para prefeito Eduardo do Posto. Trabalho e renovação. Dia 12 de outubro, eu já sei em quem votar. É o candidato que sabe trabalhar. Homem honesto que luta pelo povo. Eduardo do Posto, candidato sangue novo. Eduardo é competente, vai trabalhar por você. Sinceridade e transparência, e o trabalho a gente vê. Por isso eu falo, eleitor, vote no 15 pra prefeito. 15 pra prefeito, trabalho e renovação. 15 pra prefeito, a cidade merece crescer. 15 pra prefeito, Eduardo é a solução. 15 pra prefeito, ver o progresso acontecer. É o 15, meu povo, dia 12 de outubro, vote Eduardo do Posto para prefeito. Dia 12 de outubro, eu já sei em quem votar. É o candidato.